Trust me on this, they will never know what they miss. Anything could happen. Que isso, um pé? É? É? O pé? Hoje é quinta-feira, feriado, e a gente veio dar uma volta na Leroy. Leroy Merlin. Pra ver se a gente consegue imaginar alguma coisa pro escritório. Olha que legal, gostei disso aqui. Verde, amor. Olha que bonitinho. Olha esse aqui que legal também, ó. Ah, esse daí é legal. E aqui tem um monte de coisa legal. Fazia tempo que a gente não vinha aqui, né, amor? E o Miguel achou uma coisa que ele adora. Bibi! E aí eu gostei de um lustre tão lindo aqui que dá pra gente pôr lá, ó. Gostei desse daqui, ó. Pôr perto da mesinha, ó. Tem um monte. Eu acho que agora tá na moda esses assim, né? Olha aquela lâmpada que legal. A lâmpada que é legal. Ah, é legal mesmo. Amarela, né? É, e ó. No vídeo não dá pra ver. Fica tudo branco. Fica uma lâmpada normal. Aqui, é legal, ó, olha essa daqui. Essa daqui é legal, ó. Mas tem umas coisas bem diferentes aqui, né? Ai, eu gosto daquele ali, assim, ó. Bibi! Bibi! Olha aqui, ó. Tem um aqui, vamos ver quanto é. 134, amor, esse aqui. Olha só, tem uns bem diferentão, ó. Olha esse daqui, Rick. Diferente também, ó. Tem um monte. Ah, mas aquele ali é mais legal, hein? Chegamos na parte dos papel de parede. Olha, amor, esse aqui que legal. Ó, é um adesivo. London, Paris, Nova York, Tóquio, Amsterdã. Tem vários, ó, de cachorrinho. Ele gostou de um quadro que tem aquele ali, ó. Olha só que legal que é esse. Um quadro. Nossa, é grandão, né? E ele é de alumínio, a gente pode colocar imã, né? Daí tem os aviãozinhos, que é de imã. Aí você coloca os aviãozinhos onde você foi. Deixa eu ver. Não, eu acho que é onde você quer ir, então. Não. Estados Unidos da América, Canadá, China. Vou colocar aqui. Olha quantas opções de papel. Olha esse aqui que lindo. Tem o preto, ó, pra fazer de lousa. Aqui é de quarto infantil. Olha aqueles que fica só o negocinho assim, ó. De carrinho, olha que bonitinho, ó. Miguel ia gostar, né, Miguel? Aí tem... Ai, olha esse aqui, que lindo! Esse aqui é pra pintar, ó. Põe no quarto da criança. E ela pinta. E aí ele vai pintando. Ai, olha esse, que bonitinho. Ainda não achei nenhum que me encantasse. Nossa! Será que cabe lá na sala? Vamos levar ele? Acho que nem cabe no carro. Não cabe mesmo. Vamos na parte dos quadros e o Miguel amou esse daí, ó. O carro, meu amor. E olha só, olha que tem de foguete, ó. Olha esse, Miguel. É um foguete, não é um avião. Que lindo. Olha esse. De cachorrinho. Ai, olha esse aqui. Ele é a letra F. E. Não, E ou F? E, eu acho. 42. Olha esse daqui, ó, a letra C. Baby boy. 22. 22, ó. Ai, olha esse aqui, amor. Ai, eu achei esse aqui lindo. Legal. Qual? Ah, esse é legal. Aí a gente chegou na parte dos quadrinhos que a gente mais gosta, ó. A gente gosta de quadrinhos assim, mais felizes, ó, de frases. Olha esse aqui, um alce. É alce? Não sei. Olha esse, que lindo. Se faz sentir, faz sentido. Faça mais daquilo que te faz feliz. Olha esse, namastê. Quanto que tá o de namastê? Eu achei lindo. Olha esse de Nova York. Los Angeles. Olha esse aqui, que bonitinho.
Acho que não tem mais de Namastê. Esses aqui eu acho muito sérios. Queria o de Namastê. Namastê. É chinês? Ah, não, Namastê é indiano, né? Desistiu do carrinho, Miguel? E agora eu tô tentando convencer o Osmar a levar uma tampa de privada dessa aqui, cor de rosa. Ele tá lá com o Miguel. Olha quantas cores que tem. Vou levar. Olha essa, Miguel. Cabe 10 Miguel dentro. 20. O cano. E eu sempre quis ter um espelho desse. E aí eu vim ver o preço. Olha só. R$650. É aquele que tem luz atrás, ó. Não sabia que era tão caro assim. Aí tem os menorzinhos, ó. 150. Tem de tudo aqui, olha só. Que lindo esse aqui. Olha que lindo. Ah, combinaria com a tampa cor-de-rosa que eu quero levar, ó. Olha o vermelhinho, que bonitinho. Amarelo. Olha que lindo esse aqui, rose gold, de pôr sabonete. Pôr papel higiênico. Dá pra fazer uns banheiros bem estilosos, dá, né? Dá pra fazer um banheiro bem topzera aqui. Tem muita opção aqui. Olha o tapetão. Esse é próprio pra banheiro, ó. Miguel realizado agora. Um trator, mamãe. Legal, tô dirigindo um trator. Trator, Miguel. Bibi. Usina o trator? Que ele faz? Corta grama. Nossa, tem que ter um jardim gigante, né? Tem que ter um mega jardim, né? Que legal. Bibi. Tá olha, feliz? Deu um porta-copo aqui pra colocar uma garrafinha d'água. Ah, vamos vender o meu carrinho de bebê? Vocês compram um desse pra mim passear? O que você acha, papai? Chegamos em uma parte de prateleiras e estantes assim, ó. Só que a gente perguntou pro funcionário onde tinha mesa, essas coisas de escritório. Eles disseram que não trabalha com ele no escritório. Então... O que, meu amor? Lá em cima tem uma estante, olha, gente, ó. O Miguel tá mostrando pra vocês. Gostei dessa daqui, ó. Amarela. Tem assim, assim. Mas ainda não é o que a gente tá procurando. Não. Aí ali tem alguns ambientes, ó. Ó, olha aquele pelinho ali na cadeira. O lustre. Eu queria um alce daquele. Olha só as prateleirinhas. Rosa, amarela. R$69. Tem essa de hashtag, ó. R$80. Eu acho que... Aquela aqui, ó. Olha só. Aqui vende só a prancha. Deram uma ideia pra gente comprar a cavalete e fazer, amor. Eu acho que ficaria bem legal, bem moderno. Vamos ver o preço. Olha essa daqui. Ela é bem larga, ó. R$100. Essa mais escurinha, 127. Olha essa toda branca. R$100 também. Ela é bem grandona, ó. Tem mais, ó. Tem estreitinhas. Tem pra prateleira. Colorida. Olha, 29, 39. Então vamos. A loja já tá fechando. Vai? Yeah! Shopping pra passear e adivinha, o shopping já está fechado. Aí a gente só deu a janta pro Miguel e já descemos a escada e tem uma Kombi de bichinho. Ó, Miguel, todo empolgado querendo um bichinho, mas não sei se vai conseguir pegar, meu amor. Tem que ver se o papai consegue. Vamos ver se o papai vai conseguir. É, de mexer aí. Ó lá o papai analisando se ele vai conseguir ou não, ó lá. Mas tem um porquinho ali? Ai, olha lá o porquinho, a Peppa. Vamos falar pro papai tentar pegar a Peppa. Papai, pega a Peppa. Ih, ela tá quase caindo. Ela tá no canto, não pega. Pega. Tenta pegar. Não pega. Tenta pegar ela. Eu tenho que ver se não consigo pegar ela. É o George.
Se eu não conseguir pegar ela, tem que ver outro já que eu tente. Ah, por quê? Aquilo lá, ó, com a bunda pra cima. Não ali. Dá também, que ele não chega lá. A máquina, tá vendo? A máquina chega, tá aqui, ó. Chega. Não, amor, ela vai até tô lá. Tô falando que chega. Nossa, amor, você é teimosa. Chega. Teimosa, gente. Eu vou colocar olha, 5, gente. Que daí eu consigo 3 vezes. É, tem real de crédito aqui, ó. Vai lá, papai. Pega o George, desce. Pegou o George. Ai. Não pega. Torto. Vai de novo, que agora pega. George. Ai. Agora pega, agora ah. pega. Ô, oh, papai. Pegou. Pegou o George. Eu vou pegar ele. Amor, pega esse dinheiro. Vamos lá no 99 e compra um George. Vou pegar. Ai, tem um elefantinho tão bonitinho ali, ó. De novo. Ele não tá agarrando, amor. Pegou o George, Miguel, pegou. Ah, olha aqui, ele tá quase caindo. Agora pega. Pegou o... Ah! Oh, papai, que isso, papai? Pega o George, papai. Pegou o George. Pegou mais um? Pega lá atrás o... Pega aquele ali que eu te falei. Não, aqui ó. O elefante vai lá atrás. Esse aí não alcança, não, amor. Não alcança. Pegou outro, menino. Outro. Ah! Outro. Uau! Acabou seus créditos? Saiu barato. Esse aqui é da mamãe? Você saiu gostou? Barato. Ai, que bravo que esse aqui tá. Saiu R$7 cada um. Saiu barato. O George, olha aqui o que ele tem. Um dinossauro. Alegria. Olha lá, ele quer mais. Ó. Acabou, Miguel. O papai já pegou. O papai conseguiu pegar o George. Se eu não pego esse porco aí, eu durmo e sonho com esse porco. Olha lá. Como que o George faz, Miguel? Como que o porco faz isso? Ele tá impressionado com o George. Olha lá, todo feliz. Agora a gente vai pra casa, tá bom? Ficou muito feliz que você ganhou um George? Muito feliz? Ai, que alegria! Mamãe não sabia que você ia ficar tão feliz assim de ganhar um George. Olha, eu também tenho um dinossauro. Dinossauro, isso mesmo. Ai, um beijo no dinossauro. Esse George de jeito nenhum agora. O George? Miguel, cadê o George? Não largo o George, mãe, não largo. Miguel, você levou o George pra conhecer a sua cama? Você tá jogando bola com o George? Você vai levar o George dar uma voltinha agora? Vai mostrar seus brinquedos pro George? Nossa! Onde você vai com o George agora? Together.